Quero prestar meu testemunho que antes eu era um queijo Minas padrão, mas comecei a frequentar as reuniões e hoje sou um queijo curado. Que lindo! Amém! Acabou a festa, eu quero 1 milhão no Pix agora ou o refém vai pro saco. Socorro! O que faremos, tiramisu? Presta atenção, guardanapo. Eu vou correr até o gengibro e atacá-lo. Me dê cobertura. Hã? Que foi? Não gosto de chantilly. Rei Queijão, nossa plantação de milho prosperou, temos grãos de sobra. Alguns cozinheiros do reino prepararam novas receitas. Pois tragam, recompensarei cada um deles de acordo com o sabor do prato. Eis aqui meu prato, eu chamo de pamonha. Que delícia, dei uma casa a este homem. Eis aqui meu prato, bolo de milho. Maravilha, paguem 1 quilo de ouro a ele. Meu rei, experimente minha canjica de milho. Que iguaria, você merece uma loja nos arredores do castelo. Aqui, meu rei, eu fiz um picolé de milho verde. Matem este homem. Tô cansado das pessoas me dizendo como eu devo comer minha comida. E daí se eu colocar ketchup extra nos meus hambúrgueres e cachorro-quentes? Ou pizza? Macarrão e arroz? Ou cerejas? 911, qual é a sua emergência? Eu no elevador com pessoas da minha idade. Eu no elevador com crianças pequenas. Eu no elevador com idosos. Eu no elevador com um cachorro. Oh, quem é o bom garoto? Você é o bom garoto. Bem-vindo ao tour pelo mundo dos humanos. Este é o líder deles, o gato. Todos os dias os humanos trabalham duro para agradar seus senhores gatos, fornecendo-lhes comida e abrigo. E até serviço de limpeza de excrementos. Os humanos até criaram vários santuários em homenagem aos seus senhores. Os gatos devem ter feito algo muito espetacular para receber tanta adoração. O que eles fizeram? É apenas isso. Nada. Eles simplesmente existem. Meu Deus, quanto poder! Quando os humanos saborosos estão fugindo em um jipe. Quando os humanos saborosos estão fugindo a pé. Ei! Devagar! Qual é? Parem! Velocirrápidos versus soldados fortemente armados e treinados. Velocirrápidos versus um garoto de 13 anos balançando em um poste. Você sabe como alguns animais se fingem de mortos como um mecanismo de defesa? Sempre me perguntei como realmente isso funciona. Tipo, como isso acontece? Ah, um predador! Peguei! Ah, que nojo! Deixa pra lá, esse aqui já está morto. Sério, eu pensei ter visto ele em pé agorinha. Também achei, mas está claramente morto. E eu não vou comer nenhum gambá morto. Ah, por que não? Como assim, por que não? Bem, a gente não ia matá-lo de qualquer jeito? Bem, obviamente, mas não posso matá-lo se ele já estiver morto, Todd. Verdade, bom ponto. Agora vamos encontrar algo não morto para matar e comer. Aqui, isso serve. Tudo bem, Pixie, se você tiver problemas e eu não estiver lá para protegê-la, você precisará saber um pouco de autodefesa. Então, se esse animal malvado está tentando te machucar, o que você faz? Olá, eu sou a Pixie, por favor não me machuque, isso seria maldade. Vamos ser amigos, ok? O quê? Não, não peça pra ele. Ah, agarre o pescoço dele. Assim? Não, quis dizer morder o pescoço dele. Mas isso não iria doer? Sim, tem que doer, essa é a questão. Mas se eu machucar, ele pode não querer ser meu amigo. Ah, finalmente, olha isso aqui. O que foi? Por que você tá tão feliz? Eu achei, finalmente achei. Achou o quê? Calça jeans azul com bolsos. Elas nem são tão raras, por que você tá fazendo tanto alvoroço com e... Que cabe em meu celular todinho. Meu Deus, eu quero uma. Que tal chamarmos de sorveteria dois irmãos? Não, é muito simples, precisamos de algo mais marcante. Então que tal sorveteria vingança? Vingança? Por quê? Porque vingança é um prato que se come frio. Não, ok. Juni, por que você está vestido assim? Me chama de Júnior, pai. Já falei que sou um Pequi Blinder agora. Eu sabia que essa série estava entrando na sua cabeça. Você tá ficando mal criado e tem espetado mais pessoas do que um Pequi normal. Quem? Você, te perguntou. Escuta aqui, seu pestinha frio e calculista. Então, o que você deseja? Quero que minha vida seja como um videogame. Pronto, aqui está seu controlador. Você vai se divertir muito com e... Peraí, o que você tá fazendo? Por que está passando por suas estatísticas? Quero ver que raios tem de errado comigo. Que cara é essa, Sandubinha? Tá pensando em quê? Porque já é agora e já é daqui a pouco. Vai pra onde, mamão? Não é óbvio? Papaya! Pessoal, vai rolar uma salada de fruta lá em casa. Partiu? Partiu! Partiu! Ah, então, Tom. Aff,
Vai vir com esse papo de novo que eu não sou uma fruta? O Sandubinha do Bem tá indo e ele nem é um vegetal. Você entendeu errado, cara. A gente não quer que você vá. Mas não é porque você não é uma fruta de verdade. É porque você é chato mesmo. Explicando fotos de animais amaldiçoados. Tô te avisando, mano. Não se atreva a enfiar essa agulha em mim. Eu juro que você vai pagar. Eu vou te caçar, eu vou te encontrar e eu vou... Nossa, como você é mal-humorado. Não se preocupe, cara durão. Isso não vai doer nem um pouco. Au! Hã? Que barulho é esse? O quê? Você? Não se preocupe, cara durão. Isso não vai doer nem um pouco. Ah, cara, não sei o que fazer. Parece que ninguém gosta de mim. Eu tento me misturar com a galera do chocolate ou com o pessoal do arroz, mas parece que ninguém gosta de mim. Escuta aqui, uva passa. Você tem que parar de se importar com o que o povo quer. Olha só pra mim. Ninguém fala. Nossa, que saudade de uma ervilha. Mas eu tô bem. Verdade, cara. Eu não preciso da aprovação de ninguém pra ser feliz. Vou ser um lobo solitário, assim como você. A ervilha, vamos fazer uma sopa lá em casa. Vai colar com a gente? Claro. Mas não somos lobos solitários? Sai fora, mano!